Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no GTA V Guerra de Gangues, continuando aí a nossa série. E se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também não se esqueça de ativar o sininho para vocês receberem aí todas as notificações dos novos vídeos. E galera, estamos aqui em Paleto Bay e eu já tô aqui ó com essa aqui que é membro da gangue, né, dos Families. E hoje a gente vai fazer, mano, é uma sequência de ataques na gangue dos velhotes, galera. Falei com vocês, mano, que a gangue dos caipiras era o meu foco. Só que a gangue dos caipiras estão dominando esses territórios que é mais no meio do mato. E eu queria muito terminar de dominar Paleto Bay. Paleto Bay aqui, ó, essa região ainda não é nossa. Só que em vez de eu pegar só um território hoje, eu vou tentar, galera, fazer a rapa dessa região aqui, ó. A gente vai tentar pegar esse território, esses dois aqui, que é um do lado do outro, esse aqui e esse aqui. Mas se tiver muito difícil, a gente pega aí uns dois ou três. Mas eu queria pegar esses cinco territórios de uma vez só. E se bobear, a gente já tenta pegar esse aqui, ó. Fazer aquela... Como que eu posso dizer? Fazer aquele extermínio, né, na gangue dos velhotes. Hoje vai ser um ataque muito insano, mas muito insano mesmo. Eu vou muito focado e a gente vai com força total aqui pra acabar com a gangue dos velhotes. Fechou? Recrutei aqui uns carinhas pra vir comigo e vambora pra cima, mano. Regaçar a gangue dos velhotes. Não vou com o Franklin, porque se a gente for com o Franklin, tem aquele problema, né, galera? O Franklin morre, o ataque acaba. Então, mano, deixa o Franklin descansando, porque hoje é serviço pra gangue, galera. Vamos que vamos. Lembrando, se você não deixou o like, bora deixar o like aí, hein? Reta final do Guerra de Gangues. Não tem jeito, a gangue aqui dos Families já é a gangue mais forte do jogo, mas ainda a gente não dominou tudo. Por isso que agora eu vou fazer essa rapa aqui hoje. Mano, eu acho que se a gente seguir a estratégia, que é dominar a área onde que a gangue inimiga nasce, a gente consegue acabar isso aqui muito rápido. É esse território da praia aqui, galera, ó. Vou parar o carro aqui em cima mesmo, acho que nem tem necessidade de eu descer lá embaixo. Shift N, ataque current zone, massive ataque. Mano, é aquele negócio, a gente vai ter que estraçalhar. Os caras estão nascendo lá em cima, já vamos lá, já vamos lá. Ai! Boa, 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 boa. Olha como é que chega, mano. Olha como que chega onde que os caras estão nascendo. Cadê, cadê, cadê que eu não tô vendo? Não tô vendo, mano. Ah, mentira que os caras estão nascendo dentro da pedra, velho. Ah, mano, eles estão nascendo bugado, velho. Aí tirou o bonde. Tirou bonito, velho. Eles estão nascendo na pedra. What the fuck? Mas vai ser problema, não. Nós vamos ganhar do mesmo jeito, galera. 83, 88. Já estamos quase virando aqui já. Ai, eu tenho minigun. Esse aqui tem minigun. Vai, vai, vai. Minigun, minigun, minigun. Boa. Mano, se dominar essa área aqui onde que eles nascem, esse território já é nosso. Boa, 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 boa. Vai, vai, vai. Pega, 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 pega. Já é nosso, já é nosso, já é nosso isso aqui. Ótimo, ótimo, ótimo. Perfeito. Isso, agora vamos pra cima, vai pra cima. É o ataque na praia. Mano, olha o bonde chegando, olha o bonde chegando. Mano, eu tô com essa metralhadora ruim ainda, né? Pegar uma minigun aqui, explode um carro que já era. Meu Deus do céu. Acabamos com os caras, mano. Amassa, amassa. Nossa senhora, explodiu. Já era, galera, mais um território conquistado com sucesso, mano. A praia de Paleto é nosso. Agora sim a gente conseguiu dominar Paleto Bay por completo. Falei pra vocês, mano. A gente ia amassar os caras. Falei, eu falei, eu falei. Foi dito e feito. Nossa, olha a munição caindo, mano. Que doido. Já era, já era. Eita, poxa, não foi o território da praia, não. Mano, a gente pegou o território lá do topo da montanha sem subir no topo da montanha. Ah, agora foi insano demais. Eu vou pegar esse território agora da praia aqui, ó. Caraca, hoje vai ser insano. Ataque com hit zone, toma ali ataque. Ixi, tá nascendo na água. A água não dá, né, mano? Na água não dá, na água não dá, uai.
A gangue toda nascendo na água. Olha os caras saindo da água, olha os caras saindo na água. Nossa, não para de atirar, não para de atirar na água, velho. Nossa, aqui vai dar ruim pra nós, hein? Aqui vai dar ruim pra nós. Boa, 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 boa. Mano, os caras estão nascendo ali, ó. O problema é que a gente tá nascendo mais longe da praia, né? Vai eliminando eles, ó. Vai saindo da praia e já vai matando. Isso. Abaixa, abaixa. Boa, garoto. Mano, aqui tá GG pra gente pegar eles, tá? Só que a gente tem que matar muitos ali. E carrega. Esse fuzil avançado é um fuzil muito bom. Mano, se eu acertasse só na cabeça, tava bom, viu? Recarrega, recarrega. Mano, eu peguei uma cobertura aqui nesse carro, velho, que os caras ali da gangue dos velhotes não tá nem me vendo, não tá nem me vendo, ó. Olha que delícia, só na cabeça. ...53 já, velho. 49, 49. Mano, já tá ganho já isso aqui. Vai, ganho, vai pra cima, vai, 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 vai. Encurralando já. É nosso, é nosso, é nosso. Praia é nossa agora. Cheguei, cheguei, cheguei. Mata, gangue, mata que eu tô aqui, mano, dominando a área. É nossa, é nossa, é nossa, é nossa. Dominamos. Mais um território pra conta. Nossa, e foi rápido, né? Dois ataques seguidos, a gente conseguiu dominar tudo bem rápido aqui agora. Ó, eles vão chegar de carro, hein? Igual aquela hora. Eu já tô indo fazer o nosso segundo ataque. Morre, filha da mãe. Boa, boa, boa. Você é louco, velho. Beleza, consegui matar todos. Vamos pegar um carro aqui. Mano, eu tinha visto um Volvo aqui perto, mas ele não tá aqui não. Galera, deixa eu solicitar aqui um carro. O que a gente vai fazer? Vamos upar esse território. A gente conseguiu, mano, fazer um ataque duplo aqui. E ainda a gente dominou a montanha e a praça aqui. A praia de Paleto. Aqui tá dando que já tá upado o level 10. Olha, já tá upado mesmo. Eita, deve ter sido up, galera. Com o upgrade, a gente já pega o território. Automaticamente, o território já fica no level 10. Vamos pro próximo. Falei com vocês. Hoje a gente vai varrer a gangue dos velhotes aqui do interior. Pega a contramão. Já chegou os NPC aqui já. Bora. Qual é o próximo território? Vamos ver. É esse aqui, ó. Uma localização bem ruim, né? Muito ruim mesmo. Eu vou colocar no posto. Ah, mano. Olha o NPC. Tá tirando, velho. Como assim? Eu nunca... Olha isso! Que isso, véi? Mano, o que que tá acontecendo? Os NPC tá tudo louco! Olha o outro aqui, querendo me matar! Ah, pronto! Só me faltava essa. NPC ficando maluco da cabeça aqui no Guerra de Gangues. E aí, mano? Você vai vir pra cima, então agora você vai tomar, irmão. Quem mandou você vir pra cá, filha da mãe? Você tá achando que aqui é brincadeira, véi? Vai ficar me seguindo? Agora você foge, né? Então foge aí, ó. Ah, tá tirando, galera. NPC vindo pra cima. Ah, pronto. Só faltava essa. ADD Current Zone. Onde que faz? ADD Current Zone. Aqui eu subo meu território. Aff, mano.
Eu não queria ir lá pro meio do mato, disputar território lá no mato, mas pelo visto a gente vai ter que subir lá. Então a gente vai subir. É que é... Pra mim a gangue agora não tem tempo ruim mais não. Você entra no carro, mano, esse cara aqui parece um MAP. Não parece? Esse membro aqui da gangue dos Families. Olha, parece. Vambora. Ah, mano, como que a gente chega lá nesse território, velho? Possível, galera. Não tem estrada até lá. Ou a gente chacoalhou. Chacoalhou bonito a gangue dos velhotes. E lá vai a gente, mano. Lá vai a gente agora. Já pegamos dois territórios. Tô em busca de pegar mais dois, hein? Vamos esse aqui, ó, um do lado do outro, velho. Acho que eu já vou fazer isso. Ah, eu vou fazer ataque duplo. Vou mesmo. Ataque duplo aqui, ó. Tô nem aí. Freia, freia, freia. Já pega esse aqui, ó. Shift N. Ataque corrente zone. Toma, missive ataque. Eu ataquei o da frente. Pega a escopeta, a escopeta. Boa, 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 boa. Entra no carro, entra no carro. Ai, me mataram aqui já. Mano, os caras estão nascendo bem aqui atrás. Nossa. Vou fazer ataque duplo, ataque duplo. Tem que pegar o território de trás agora. A roda tá travada, mano. Só tô pegando o carro bosta. Vai, polícia. Para aí, polícia. Eu preciso do carro, polícia. Vocês não me intimidam, não, mano. Se a polícia vier aqui pra tentar segurar a gangue dos Farms, eles vão morrer também. Já iniciamos um ataque aqui. Deixa eu voltar. Volta, volta, volta. Aqui, ó. Parece que vai ser dentro do túnel. Se for dentro do túnel, vai ser ruim. Mas vamos fazer assim mesmo. Ataque duplo! Duplo! Só que agora a gente vai lá acabar com a gangue dos velhotes. Daquele jeito, né? A gente vai lá. Vamos expulsar os caras daqui. Nossa, isso aqui lembra muito conquista do Battlefield, velho. É muito Battlefield isso aqui. Véi, você vai ter que ir amassando, gangue. Vai amassando. A gente tem que chegar lá onde que eles estão nascendo. Véi, pior que dá, hein? Os caras é ruim de mira demais. Olha, olha, olha. Só na cabeça. Põe pra derreter, põe pra derreter. Caraca, velho, matei muito agora. Caraca, mano, a gente tá nascendo lá. Isso, boa, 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 boa. Mano, vamos com calma, estamos chegando perto já. Já tá me ganhando, né? Perdeu, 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 perdeu. Perdeu já, perdeu. Boa. Mano, a gente tá atacando dois territórios de uma vez só, né? Esse aqui já é nosso. Ok, vamos ver carro, carro. Carro da gangue dos velhotes, aonde? Dentro do túnel. 6, 5, 4, 3, 2, 1, já era. Território é nosso. Ok, agora ali, ó, 87 a 100. Segundo ataque já tava rolando. Tava rolando? É que não, né, que os caras vão nascer lá em cima.
Faz o mesmo esquema que a gente fez aqui embaixo. Falei com vocês, galera. Hoje a gente vai fazer a limpa aqui no território. Mano, os caras estão nascendo em 2 pontos? What the heck, folks? Oxe, achei que esse aqui não era inimigo não, véi. Que merda. Minigun? Lá, esse aqui tem minigun. Vamos lá, vamos lá. Opa, esse aqui vai dar pra gente dominar por trás, hein? Tem que ir de fininho, vai de fininho. Ó o trem. Eu acho que o trem vai acabar ajudando ainda. Tem que ter calma. Os caras estão bem aqui, ó. O trem passou, sapeca. Tá vindo o cara lá pro fundo. Dominamos aqui já. Nasce, families. Boa, dominamos. Agora vamos pra outra área lá que os caras estão nascendo. Estamos perdendo, hein? E bonito. Mano, os caras tá tudo escondido aqui, velho. Olha isso. Quase. Mano, a gente tá perdendo, velho. Não abandona a gangue. Continua firme. Eu vou entrar aqui, velho. Isso. Continua. Ih, acabou pra vocês. Dominamos as duas áreas. Já é nosso território. Mano, que arrastão foi esse que a gente fez aqui na Gangue dos Velhotes? É pra acabar, galera. A gente perdeu, né? Por isso que a gente começou com essa desvantagem muito grande. A gente perdeu a área que a gente tava nascendo. Ah, agora já era. O território é nosso já. Perfeito esses ataques de hoje. Deixa eu ver como é que tá aqui, mano. Ah, tem isso daqui de cima, né? Mano, eu não sei como que faz pra subir lá. Esse aqui já é nosso, galera. Ai, o trem. Meu Deus, o trem. Nossa. Foi quase, viu? Não. Sai, gangue. Nossa, véi. Meu Deus do céu. Que isso, véi. Olha como que ficou. Virou uma latinha. Quase que deu ruim. Já era, o território já é nosso aqui também, galera. Deixa eu ver qual mais que falta. Eu tava querendo pegar esses dois aqui, né? Falta mais 3 territórios, eu acho que... Será que vale a pena a gente pegar esses 3? Porque a gente tá tão insanamente bem aqui no Guerra de Gangues que eu tô quase pegando esses 3 de uma vez. Seria muito insano pegar esses 3 de uma vez, mas eu tô sem carro. Tô licitando o carro aqui pra gangue, vamos ver. E lembrando, agora eu não preciso mais ficar indo upar o território, porque assim que eu domino a área, o meu território já fica level 10. Dá um carro de off-road. É, deixa eu ligar aqui pra gangue. O problema é que a gangue não tá aceitando, mano. Pô, precisava de um carro alto, de preferência. Matei, ó, carro branco ali. Quem tá atirando, velho? Ai, caraca. Nossa, morri. Não morri. Ah, pelo amor de Deus. Levanta. Meu Deus do céu, mano. Olha o trânsito. Vai. Volta. Tomando tiro ali, nem sei da onde. Esse carro aqui é bom mesmo pro off-road, hein? Deixa eu dar uma ré aqui, vai acelerando. Ah, pelo amor de Deus. Não acredito que a roda vai travar. Bom que a roda não travou, galera. Parece que não. Mano, será que esse território não desce aqui pra baixo, não? Em vez da gente subir lá em cima? Shift-in, ataque corrente zone.
Aê, mano, não vai precisar subir, galera. O ataque vai ser aqui embaixo. Tamo disputando a montanha. E eu falei que essa temporada não ia ficar disputando montanha. Mas eu quero dominar tudo agora, velho. Já era aqui. Meu Deus do céu. Tamo lascado, velho. Tamo lascado. E eu nem sei de onde que eu tô tomando tiro, velho. É lá embaixo, hein? Já sei onde que eles estão nascendo ali, ó. Oitenta e dois, empatamos já a partida. Como que a gente já dominou? Tem algum território pra trás? Ó, galera, a gente já dominou esses quatro e agora a gente já vai pra esse quinto. Mano, é por nada não, mas se a gente dominasse aquela área ali, era GG, velho. Vamos descendo, eu vou tentar ser muito bom de mira aqui, porque no mouse é bom demais, mano. Mirar no mouse aqui é certeza que você acerta na cabeça. Só que o problema é que os caras já estão mirando em mim aqui. Não tem jeito, velho. Não tem jeito. Opa, agora ficou interessante aqui pra nós. Ai, caraca, velho. Mano, os caras estão aonde que eu não tô vendo eles? Essa arma é ruim. Peguei a arma ruim agora. 71-47. Já tá de noite, já tá de noite. E o pau tá comendo, o pau tá comendo, o pau tá quebrando. Uau, mano, por que que a muleta tá igual Minecraft aqui? Vai, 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 vai! Dominei, dominei, dominei! Dominei, moleque! Dominei a área! Ótimo! Tem tudo pra ser nosso agora esse território aqui também. Polícia tá aqui tentando fazer a proteção de não sei o que, galera. Não sei o que que essa polícia tá tentando fazer proteção. Esse já é nosso, vem. Muito difícil a gente perder isso aqui. Tá 15 já, ó. Mano, eu acho que era a sirene da polícia que tava bugando o jogo. 68-10, 9-8, 7-6, 5-4-3-2-1. Ó, não, que tiver faltando dois ali, a gente já mete o pé. E vamos pegar aqui o nosso sexto território de hoje. É uma fazenda, né? Parece que é uma fazenda, mas a gente já tá indo pra lá. Eu já posso ir indo, né? 3, 2, 1... Aí, pegamos, galera. Vamos que vamos, mano. Vamos pro próximo território. Mano, o carro parou de funcionar do nada. O carro me estragou, velho. Nossa senhora, a gente já conseguiu pegar 5 territórios, galera. 5 territórios da Gangue dos Velhotes. Eu falei com vocês, a Gangue dos Velhotes, ela não é forte. Ela só tem, como que eu falo, só tem tamanho, né? Força ela não tem. Pior que eu tô a pé aqui. Deixa eu ver se a gangue me busca. Ó, solicitei um carro pra gangue. Eita, poxa, olha a polícia, mano. Que isso, polícia? Ai, ai, ai. O NPC, volta aqui, mano. Quem que tá aparecendo ali, velho? Minha gangue tá atirando nem sei nem quem. Ah, helicóptero da polícia ali sobrevoando. Nada, nada, nada. Pede mais carro, pede carro. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Roubou um carro aqui do NPC. O pior é que o NPC não para os carros. Ninguém para o carro, mano. Que ódio. Ó, parou ali. Teve um acidente ali, matei. Boa.
Único jeito, velho. O único jeito da gente conseguir um carro era fazer isso aqui. Nossa, o carro tá todo quebrado. Nem vai adiantar muita coisa, não. Ah, pelo amor de Deus. O carro nem sai do lugar. Furou pneu. Quebrou o eixo. Aí, chegou o carro aqui, ó. Valeu, gangue. Vamos lá. Tá de noite, mas vamos pegar território assim mesmo. Vambora, galera. Agora o território... Mano, eu acho que eu vou pegar só mais esse território, tá? A gente fez um massacre aqui na gangue dos velhotes. Eu acho que foi um dos maiores ataques que eu já fiz no Guerra de Gangues. Pegar 6 territórios de uma vez só, mano, é coisa de doido. Mas a minha gangue tá tão forte que ficou fácil fazer isso. Antes era muito difícil até de pegar 2 territórios de uma vez só. Agora não, agora tá de boa. Dá pra estraçalhar a gangue inimiga agora. Olha, é bem aqui, ó. Vamos ver se vai dar pra gente pegar. Shift N, ataque corrente zone, you want to zone. Caraca. Nossa, mano. O território é aquele negócio ali, ó. Nossa, mas pegar território ali vai ser uma bosta então, hein. E vai ter que entrar lá na água? Sério isso, mano? Nossa, que sacanagem. Deixa eu ver se dá pra pegar daqui. Ó, agora deu, galera. Mas eu não sei qual território que a gente acabou atacando. Acho que foi esse ali mesmo. Tá nascendo em cima, é. Tinha que descer só mais um pouquinho. Lembrando, né? Agora tá à noite. Acho que agora vai ser mais difícil. Vamos lá nascer onde que os caras já estão. Meu Deus do céu, velho. Nossa, fui pego aqui de surpresa. Misericórdia, gangue. Onde que vocês estão nascendo, mano? Deu ruim pra nós, viu? Mano, minha gangue tá nascendo aqui. Nossa, aqui vai dar... Deu ruim já esse território. Meu Deus. Pior que não vai dar pra gente subir aqui não, viu? Esse aqui, galera, a gente tinha que fazer, mano, aquele esquema de dominar a área lá em cima. Vai ter que bolar uma estratégia pra fazer isso, porque senão a gente não consegue pegar. A minha gangue tá nascendo embaixo. Tá nascendo num lugar muito nada a ver. Esse aqui nem tá ainda com umas armas tão boas, né? Vambora, velho. Agora é escondidinho aqui. E se ficar morrendo e toda hora nascer ali, não vai dar certo, não. Essa arma é melhor. Mano, eu acho que eles também estão nascendo na água, tá? E eles estão morrendo. Que isso? Eles estão nascendo na onde? Galera, tá acontecendo alguma coisa com a gangue dos velhotes. Eles estão nascendo morrendo já. É aqui, ó. What the fuck, mano? Galera, eles estão nascendo num lugar esquisito, mano. Ih, esse território aqui tá ruim, viu? Velho, eu vou deixar minha gangue tentando pegar esse território aqui. Enquanto isso, a gente tenta pegar outro. Tá estranho, galera. Muito estranho o território aqui. Tem nenhum carro pra gente pegar? Deixa eu ver se consigo solicitar carro. Pior que eu não vou conseguir. Tem que pegar essa Kombi. Vou abandonar, galera. Por si só, a gangue dos velhotes tá morrendo sozinha. Ó, acabou de chegar um carro aqui atrás. Vou pegar o carro deles mesmo. Ó, acho que agora aqui vai dar bom, hein? Eu vou deixar esse ataque em andamento. E vamos tentar pegar outro. Qualquer coisa a gente volta aqui depois. Mas parece que a gangue dos velhotes tá nascendo tipo um precipício. Aí os caras nascem e morrem. Mas vai dar bom ali. Parece, né, que vai dar bom. Mano, esse Kuruma é show de bola, né? Vamos pro próximo. E eu achando que não ia pegar, mano. 7 territórios, acho que vai ser o recorde. Vai ser o maior ataque que eu já fiz no GTA V Guerra de Gangues. Mas também, a gente está entrando aqui
na reta final, galera. Ah, esse território aqui é o território do laboratório. Vamos lá tentar dominar ele. E aí a gente finaliza o vídeo depois que a gente pegar, né, esse sétimo território. Ó, e pra quem assistiu o vídeo até aqui, já pode deixar nos comentários. Pode deixar aí o maior ataque de todos. Deixa essa frase nos comentários pra mim tá dando coraçãozinho pra vocês, beleza? Ai, ai, ai. Nossa, esse carro ele é muito bom. Esse Kuruma aqui, ele é bom é pra fazer assalto ao banco, né? O carro é muito rápido, muito ágil e curva. E se eu não me engano, o Kuruma tem como a gente... Eita lasque, tem como fazer aquela blindagem insana, né? O carro fica como se fosse um carro forte. Eita, já estamos invadindo aqui, velho. Minha gangue chegou primeiro que eu. Cheguei invadindo. Ó, chegou polícia aqui. Shift N. Tá aqui corrente zone. Polícia, não vem não, que aqui é papo de gente grande, hein? Vai, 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 vai. Meu Deus. Peguei os caras ali já. Abaixa, abaixa, abaixa. Caraca, mano. Você tá doido, você tá doido. Velho, e deu 4 estrelas de polícia, mano. Mentira, véi. É, nossa, esse aqui também, galera. Esse território aqui também vai ser nosso, tá? Também... Eita, poxa! Mentira que a gente pegou lá de baixo, moleque! Pegamos lá de baixo, galera. Nossa, eu acho que a gangue dos velhotes não tá entendendo nada. Não tá entendendo nada. Pegamos 7 territórios de uma vez só. já, hein? Os caras tá tudo aqui, ai. Mano, pega a escopeta, velho. Cablau, chablau. Nu, meu carinha não morre, morreu. Já era, velho. Ó o helicóptero da polícia. Ei, não, polícia. Ou... Pode preparar um carro aí pra dar fuga. Eu vou pedir a gangue aqui um carro. Mano, tá com 4 estrelas. Esse laboratório aqui é da polícia. Não é da gangue dos velhotes. Por isso que tá dando essa treta insana aqui, ó. 12. Já era. Dominamos. O que que eu vou fazer? Queria um carro bom, né? Pra gente dar fuga. Eu tenho que tirar essa polícia da gangue. 4 estrelas. Mano, esse Kuruma seria uma... Um belo carro, né? Pra gente fugir. Mano, tem esses SUV aqui, ó. Vou pegar esses SUV. Mais um. Eu acho que o Franklin deve estar com caixa de 11 milhões, certeza. Vamos saindo aqui, que eu tenho que fugir da polícia pra tirar a polícia da gangue. Mano, abre isso aqui, velho. Abre isso aqui. Abre, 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 abre. Abre, carai. Beleza. Ó, galera, eu tô conseguindo distrair a polícia aqui. Desliga o farol, qualquer coisa. Vou tentar... Nossa! Ih, a polícia já suspeitou do meu carro. Pode acender a luz. Quatro estrelas. Eu tinha que virar o Franklin, né? O Franklin tá com Audi RS7. Será que o Franklin consegue... Mano, eu vou apertar o J aqui pra ver se a polícia vai pro Franklin. A polícia vai pro Franklin. Mano, a gente já tá com 12 milhões. Cê é louco. Galera, agora vai ter que ser a fuga aqui com o nosso querido Franklin. Vai ser bem difícil. É porque ele tá de Audi, tá ligado? Vamos lá, agora é a missão do Franklin. Mano, eu não sei como que a gente vai fugir. A polícia já subiu. Vamos descer lá pra praia. Desce pra praia. A polícia tá atrás do Franklin também. Vai achando, mano. Vai, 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 vai. Ai, sai NPC, caralho. Não, mano, vai direto. Não, desce, desce, desce. Vai ter que descer.
Mostra esse helicóptero. Caraca, velho. Joguei o carro aqui no meio da floresta. E a gente conseguiu passar pelo helicóptero. Sem chamar a atenção do helicóptero, meu Deus. Que belezura foi isso agora. Galera, eu tô conseguindo dar perdido na polícia. Fugimos. Só que o problema é que minha gangue vai matar toda a polícia de Paleto, tá? Deu pra fugir, deu pra fugir. Galera, perfeito hoje. 7 territórios dominados de uma vez só. Mano, vocês estão matando a SWAT, velho. Você é louco. Não, pode parar o carro aqui. Galera do céu. Tamo com 12 milhões, 13 milhões, na verdade. Muita grana que tá dando os territórios. Hoje, a gente rapou os territórios da gangue dos velhotes aqui, ó. A gente fez uma raspagem. Foi 7 territórios de uma vez só. O vídeo pode até ter ficado um pouco grande aí, mano. Mas a gente foi com força total. E a gangue dos Family está amassando, tá? É, eu acho que é questão... Se eu pegar nessa pegada aqui, 2, 3 vídeos, a gente domina tudo. Tudo. E vamos ganhar um dinheiro absurdo em cima desses territórios. Falando nisso, ó, vamos upar, né? Não custa nada já fazer um upgrade aqui, ó. Gangue upgrade. Eu acho que esse aqui pode ser um dos últimos upgrades. Caraca. E o gangue streets máximo limite. Pera aí, esse próximo up é 110 milhões? Pera aí. 11, 1, 2, 3... Não, é 11, mas eu não tenho grana. Tá falando que já foi o máximo. Que isso, cara? Galera, a minha gangue já tá full, mano. Já tá full. Não tem mais o que upar na minha gangue. E a única coisa que falta agora é a gente pegar o restante dos territórios, né? Que é essa gangue dos caipiras. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12. Falta só 12 territórios. Só hoje a gente conseguiu dominar 7 territórios. Mano, reta final do Guerra de Gangues. Eu já quero que vocês deixem aí nos comentários se vocês querem ver eu dominando o mapa inteiro de Los Santos ou se eu posso, já finalizando aqui, né, a temporada, iniciar outra, porque os territórios que a gente vai pegar, galera, não são territórios importantes, tá? Igual eu falei com vocês, é território em meio de mato, tá vendo, ó? Território em montanha... Ah, isso aqui é interessante que é lá no Forte Zancudo, mas a gente vai caçar treta com o exército. Então, não sei se ia valer a pena. Então, deixem nos comentários se vocês querem que eu upe... Upe não, né? Que eu pegue todos os territórios. Talvez eu faça um vídeo só, mano. Faça um vídeo de uma hora e a gente faz aquela... Como que faz? Aquele extermínio, né? Da gangue dos caipiras e da gangue dos marabuntas. Só pra vocês terem ideia, a gangue dos velhotes tem só mais um território, tá? Então, o bagulho foi muito louco hoje. Mas é isso, vou finalizando então. Ataque mega concluído. E é isso, deixa aí nos comentários a palavra que eu deixei aí, mano, no meio do vídeo. Então, vocês procurem aí. Tem que assistir o vídeo todo, né? Pra comentar e pra me saber quem tá assistindo o vídeo até o final. Então, comentem a frase aí. E é isso, vou finalizando. Falou e fui!